gente, como é que vocês estão? Espero que estejam todos muito bem por aí. Aqui hoje eu vou preparar uns biscoitinhos de maisena que derrete na boca, bem fácil de fazer, com apenas 3 ingredientes. Fica muito lindo, dá pra você guardar no potinho aí, fica se deliciando aí 1 a 2 semanas. Se você manter ele bem fechadinho, vai ter biscoito crocante que derrete na boca e por muito tempo. E ó, é vaptivupt essa receita pra ser feita. A primeira coisa que eu fiz foi colocar o meu forno pra pré-aquecer a 180 graus. Aqui eu já pego uma vasilhinha, dentro dela eu vou colocar 1/2 xícara de leite condensado. Junto a ele eu acrescento 3 colheres de sopa de margarina, pode ser manteiga também. E aí eu misturo bem. Depois de bem misturado, agora eu já posso pegar uma colher, porque junto a essa misturinha do leite condensado com a margarina, eu vou colocar cerca de 2,5 xícaras de amido de milho. Mas esse amido eu vou colocando aos poucos, até chegar no ponto certinho da massa, é quando desgrudar da minha mão. Primeiro de início eu vou mexer com uma colher, depois direto a mão na massa. Vejam que a massa começou a ficar pesada, mas ainda dá pra sentir que tá colando um pouquinho na colher. Aí eu deixo a colher de ladinho, coloco mais um pouco de amido aqui e aí eu vou mexendo. Até que eu sinto que desgrudou por completo da minha mão. Vou tirar o pano e aí eu faço agora direto aqui na bancada. Ó, veja que ele dá uma leve grudadinha na bancada, então pode colocar mais um pouquinho do amido. Agora sim, ó, pode apertar e vejam que não gruda mais na minha mão. Massa perfeita, né? Agora eu pego uma faca e vou dividir aqui, não precisa ser igual. Jogo um pouquinho de amido aqui e aí eu vou abrir os rolinhos agora. Aí após ter feito as cobrinhas todas, eu vou cortar os meus biscoitinhos de mais ou menos 3 dedos, o tamanho de cada um. Agora eu vou colocar os meus biscoitinhos nas formas. Coloco e vou deixar espaço de um pro outro. Agora eu levo minhas duas formas pro forno, que já está quentinho, por cerca de 15 minutos. Enquanto os biscoitos assam, está na hora dos beijinhos da Tata. Então eu começo com um beijinho pra Odisseia Pires, que tá lá no Paraguai. Sandra Ferreira, lá em Goiânia, no Goiás. Mais um beijo agora para outro país. Vai para Geralda da Silva, lá em Portugal. Tem beijinhos aqui também para França, para o Nitro Aprilia, lá na França. Gente, estamos bem internacional esse canal aqui, hein? Isso é maravilhoso demais. Para o Arthur Lopes, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Tem também beijo para o Adão Cardoso, em Itamaraju, na Bahia. Também tem mais um para Bahia aqui, que é para Salvador. Edna Ferreira, beijão para todos vocês. E para finalizar os beijinhos da Tata de hoje, tem pro José Gilmar Cruz, em Marituba, no Pará. Gente, muito obrigada por me contarem até onde está chegando meus vídeos, está compartilhando a receita, sempre comentando aqui também, que é bem importante pro canal. E agora, já tá na hora de tirar meus biscoitinhos do forno, porque o forno já apitou. Que cheirinho bom que tá aqui! Quando ele sai do forno, ele sai um pouquinho mole. Então, o ideal é esperar esfriar um pouco para depois você mexer no biscoito. Parece que tá cru por tá mole, mas não, gente, está assadinho. Vou pegar um com bastante cuidado aqui, ó. Ó, como é que tá embaixo, tá vendo? E agora, antes dos biscoitinhos esfriarem, para deixar eles mais charmosos, eu tenho aqui um pouquinho de chocolate derretido. Coloquei um saquinho de geladinho. Vou cortar a pontinha aqui bem fininha.
E agora eu vou fazer um zigue-zague em cima dos biscoitinhos. Não tem forma, não. O jeito que você for fazendo aí, quando fizer, vai ficar bonitinho. Então, faço aqui, ó. Essa parte de chocolate é opcional, mas que deixa bem mais charmoso nosso biscoitinho, deixa, não deixa, gente? Fazer mais um risquinho nesse. Agora sim, eu posso deixar esfriar por completo, que aí o biscoito vai estar frio, sem correr risco de quebrar. E o chocolate também vai virar aquela casquinha em cima do biscoito. Meus biscoitinhos já estão todos frios, vejam aqui, ó. Como é que a casquinha já secou do chocolate. Coloquei eles aqui para vocês verem. E aí eu vou quebrar aqui pra vocês verem. Vendo? E agora é hora de deliciar. Além do chocolate dar um charme a mais nesse biscoitinho, ele deu um sabor também, gente. Então se você tiver a oportunidade de fazer com chocolate para deixar ele mais lindo e mais saboroso também, vale a pena. Espero que tenham gostado dessa receita de hoje. Não deixe de compartilhar com todo mundo aí. Comentar aqui também o que você achou. Se chegou até aqui e ainda não curtiu essa receita, curta. Se inscreva no canal também, marcando o sininho, ativando todas as notificações para o YouTube saber que você está gostando das minhas receitas e vai enviar meu vídeo para você. E agora, tá na hora de me deliciar aqui até acabar, porque esses biscoitinhos que derretem na boca fica sensacional. Tchau!